tormenta está acalmando. O recôndito é nosso novamente. Escondam-se. Quem são eles, Sargareth? São os aspectos? Não. É o bando de Hazaket. Os últimos ecos da sua tormenta estão sumindo. Ela se foi mesmo. Deveríamos estar devorando os corações de seus assassinos. Não ouse subestimá-los, Firak. O excesso de confiança de nossa irmã foi sua ruína. O poder dos aspectos decaiu, mas suas forças cresceram. E nós precisamos equilibrar o jogo. Eles guardavam tantos segredos de nós e até mesmo entre eles. Está aqui. A traição de Neutarion estilhaçou a unidade entre eles. Deixou fissuras em seus corações. Mas a dor que ele causou foi apenas o começo. Aberros, seu laboratório secreto. Um último segredo. Fundo na Terra. A localização de Aberros deve estar nesse dispositivo. Vou decifrar esse conhecimento. De que nos servem os experimentos perversos de Neutarion? O laboratório em si não tem importância. Mas o fogo derretido que o alimenta pode nos ser útil. Fique de olho neles, Deseran. Tudo que restar do legado de Neutarion pertence a nós.